moçada, mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trouxe essa arma aqui pra vocês, pra apresentar pra vocês. Vocês sabem que arma é essa? Claro que sabe, que tá no título aí, né? Essa aqui é uma SCAR L da WE. Ah, Lucas, mas WE não faz só GBB? Negativo, a WE agora entrou com uma linha forte de AEG. É, os equipamentos com muita qualidade, equipamento taiwanês. E eu trouxe pra vocês pra mostrar essa SCAR L aqui. Que das SCAR Ls que eu já vi, é a que chega mais próximo do real. Na verdade, eu nunca peguei uma SCAR L real na mão, mas o peso dela é o peso de uma arma real. Ela possui aqui um magazine high cap que já acompanha ela, cabe 300 munições. Você tem que ficar catracando aqui quando o balinho parar de subir, mas vai dar pra jogar tranquilamente. Colocou aqui, ó, magazine de metal. O corpo dela é um corpo em polímero. Na parte da frente ela possui aqui trilho picatinny na lateral, trilho picatinny aqui na parte superior toda, alça e massa rebatíveis. Então essa massa de mira aqui não vai te atrapalhar se você colocar um red dot, colocar um scoop can aqui. Você vai jogar ele pra frente e tá pronto. Você pode colocar qualquer acessório. E o de trás também abaixa. Pra rebater a coronha, a gente tem aqui esse botão, esse release da coronha aqui. Apertou, dobrou a coronha, ela vai encaixar. Aqui você tem uma arminha para CQB, quiser entrar mais fechado, para fazer uma tomada de ângulo em CQB. Por ser airsoft, você consegue fazer aqui uma tomada de ângulo mais curta. Na arma de fogo, nunca façam isso, nunca coloquem um rosto na parte de trás da arma, que você vai tomar um murrão no nariz. A coronha dela tem um ponto positivo que vai caber qualquer bateria que você quiser. Você coloca a bateria aqui pela soleira, é só puxar. A soleira aqui, ela tem um pininho, eu já tinha tirado pra ficar mais fácil aqui na hora da gravação. E cabe aqui qualquer tipo de bateria, 11.1. Já tá com uma bateria 11.1 aqui. Só falta plugar. E deixa eu colocar aqui a nossa soleira. Colocou o pininho de volta, tá pronta pra game. Possui também uma regulagem aqui pra bochecha. Tem um botão aqui na parte de trás, ó. Você vai apertar e subir aqui a parte onde você vai colocar a bochecha. Se você for um pouco maior, provavelmente você vai precisar dessa regulagem aqui. Você vai colocar a coronha lá atrás, que também tem várias posições, ó. Apertando esse botão aqui, vai jogar a coronha toda para trás. Ela possui 6 posições de regulagem de coronha. A SCAR L possui gearbox V2, então você não vai ter problema com essa de reposição. É a mesma plataforma da M4, magazine de M4, diferente da SCAR H, que você vai precisar ter um magazine diferenciado, um magazine maior. Aqui o da SCAR L vai ser compatível com qualquer M4. Então, magazine da Ares, magazine da Magpul, magazine da Crytek, tudo vai servir nela tranquilamente. E a regulagem do hop-up dela também é muito boa, bem legal, ó. Você puxou aqui, ela já vai ficar presa e o hop-up vai ficar exposto. E você tá vendo aí um hop-up bem parecido com o hop-up da GG. É muito bom, tem uma regulagem bem firme. E pra voltar o ferrolho ao normal, você vai virar aqui a arma, dá só um murrinho aqui e vai fechar tranquilamente, ó. Deixa eu demonstrar pra vocês. Regulou o hop-up, terminou, fechou, vai pro game, moleque. Outra coisa legal também que eu queria mostrar pra vocês, só que eu vou colocar um óculos antes aqui, porque eu vou precisar disparar. A Airsoft tá sem BBS, mas vamos colocar o óculos aí por precaução. Vai que fica uma BBS no hop-up e você não sabe. Acontece, então colocou bateria, coloca o óculos pra você manusear a sua Airsoft. Outra coisa legal que eu queria mostrar pra vocês é a chave seletora dela. Ela possui aqui o modo automático, semi-automático aqui no 1. E no modo safe, todo disparo que você dá, a mola fica recuada para agilizar o disparo seguinte. Então você colocando ela aqui no semi-automático, ela vai disparar. Disparou, a mola tá puxada. Disparou de novo, já puxou a mola também. Vou colocar no full automático. Deu full automático e a mola ficou puxada. Então, quando você coloca no safe, você vai escutar o barulho da mola folgando. Então, quando você coloca a arma no safe, ele relaxa a mola, deixa a arma fria para também não cansar a sua mola. Se a mola ficar muito tempo tensionada, ela vai cansar, ela vai diminuir um pouco da força dela. Quando coloca no semi, você vai escutar o barulho da mola folgando, ó. Vou colocar aqui e a mola vai folgar. Vai tirar a tensão da mola e vai ficar pronta pra você guardar. Então não guarde a arma no automático ou no semi-automático. Sempre jogue ela pro semi. Escutou o barulhinho, ela tá pronta, pode guardar. Tira a bateria e é isso. E agora vamos testar um pouco do full automático dela e do grupamento, bora lá. É, moçada, então vamos para os disparos aqui. Como vocês estão vendo aí, o alvo está basicamente lá no papel. Eu não vou fazer muito teste. É 5 disparos com ele mirando lá. Vamos ver o grupamento, onde está batendo uma atrás da outra. A gente não está prezando aqui por precisão em si, em acertar o centro, e sim no grupamento, a distância entre um disparo e outro. Então vamos lá. Eu acredito que está bem lá no centro. E primeiro disparo. Ó, quadrante inferior direito.
5 disparos, tudo no quadrante inferior direito, muito bom. E agora o nosso famoso full automático, papai. Vamos lá. Ó, eu percebi aqui que no full ele dá uma variada assim, tá com BBS 020, hop-up original, do jeito que veio de fábrica, nem mexi na regulagem do hop-up direito. E ele deu um pouco de variada, isso aí pode acontecer por vários fatores e com regulagens você consegue melhorar isso. Porém, o semiautomático tá indo muito pertinho, vamos lá dar uma olhada. Olha isso, galera, mesmo variando um pouco, ainda tá muito bom o quadrante aqui. Não saiu muito de um círculo aí de 5 centímetros e teve um disparo no centro aqui sem querer, mas teve. Então, muito bom o grupamento. Porém, eu gostei muito do semiautomático dela. E moçada, o vídeo de hoje foi esse. Se você curtiu, mete o dedão no like aí, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais. Eu tô sempre tentando trazer novidades, equipamentos de qualidade. E a WE tá mandando bem aqui na Scar L, arma muito conhecida aí nos jogos de videogame. O PUBG deu uma levantada aí na moral da Scar L, mas é uma arma que eu gosto muito, eu acho uma plataforma bem legal. Um pouco diferente aí da plataforma M4, que possui uma pegada mais slim aí quando você coloca o M-Lock, quando coloca o K-Mode. Mais uma arma muito legal, bem firme, bem sólida, e eu gostei demais. Se você curtiu, mais uma vez, mete o dedão no like aí, não custa nada, é de graça, mano. Só bota aí, ó, deu trabalho pra caralho de gravar isso aqui. Então, mete o dedão no like, se inscreve no canal, tamo junto, que aqui é manada, porra.